vou mandar fazer um sovor em pele com a bolsa para os lados. Já falei que está a levar uma rainha, já tem uma, faz a mesma. Já pensei que fazer isso com a bolsa para os lados. Já estou aí. Eu não pensei, o facto de lá foram os dois, mas não sei se é que fazer um sovor. Não, mas é a coisa. Não, mas o que ele estava a dizer é que... Olha, eu vou ficar pronto a fazer o salto. O teu cavalo de chaveiro está assim? Cavalo de chaveiro? Qual é o cavalo de chaveiro? É um russo. Pois não, nada de vida. Amanhã, chega amanhã. Eu olho para ali e não vai para ali. Pois sempre vai ser.
faz isso agora. Eu estava a ver o salto que este tem. E é salto mesmo. Agora é no pôr, não tirar o sax, simplesmente não tirar o sax.